Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside, blew his house with... Propriedade privada, Bárbara Stephen. Entendeu, queridinha? O vídeo de hoje é sobre ciúme de melhor amiga. Eu sou muito ciúme. Eu não sou muito, mas às vezes dá. As pessoas têm uma mania de não entender que o que é meu e não seu. Exatamente. A Bárbara é a mais ciumenta. Eu sou a dona dela, não é ciúme, é dono mesmo, é posse. Posse, não tem essas coisas de dividir. Que possessiva, né? Ele deve estar louca. Eu não sou ciumenta pra nada. Pras minhas coisas eu não sou ciumenta, eu empresto pra quem for. Se tu me pedir, eu vou te emprestar qualquer coisa. Menos os meus melhores amigos. Eu tenho uma síndrome do ciúme possessivo pelos meus melhores amigos. Eu não consigo. Eu tenho aquele ciúme, tipo, não encosta, sabe? Eu tenho ciúme, tipo, quando a pessoa fica, tipo, ai, te amo. Ai, fica... Só eu faço isso. Tipo, ela é minha melhor amiga e não tu. Nossa, eu perco meu controle, eu tenho vontade. Se eu tivesse uma arma, eu matava. Tipo, não querendo, mas eu acho que eu matava. Tenho 3 melhores amigos. Entendeu? E esses 3 melhores amigos são meus, não são seus. Aprenda, entenda isso, é a lei da vida. Meus, não seus.